1:36, estamos de volta com Vale Urgente. Preste atenção, uma ação espetacular da Polícia Militar resultou na apreensão de prisão de três homens nesta madrugada. A apreensão de dois menores e a prisão de um maior em São José dos Campos. Dois jovens roubaram um veículo Astra na Avenida Brasil, na cidade de Caçapava. E na sequência fugiram em direção a São José dos Campos pela rodovia Presidente Dutra. Foram perseguidos pela Polícia Militar. Ao serem abordados, foi encontrado, né, um revólver calibre 38, drogas e uma série de coisas dentro do carro. Nesse momento, o celular tocou. O policial, que é treinado, atendeu. O indivíduo que estava do outro lado conversou com ele. Ele se passou pelo marginal e falou: aí, onde é que está o canhão, hein? Eu estou precisando do canhão aqui, que é o linguajar dos marginais. O outro cara do outro lado, que é maior de idade, falou: tá comigo, mano. Aonde que é que eu vou buscar? Ele foi buscar a arma. Chegando lá, o maior também foi preso. Bom, o tenente está na linha para falar com a gente, tenente Evilásio. Boa tarde, tenente. Parabéns, antes de mais nada, pelo trabalho aí realizado pelos seus homens. Conta pra gente se a história foi mais ou menos assim, ou eu aumentei ou diminuí alguma coisa. Boa tarde, tenente. Boa tarde, Tony. Boa tarde aos espectadores do programa seu. A ocorrência foi parecida com isso sim, Tony. O que houve foi um roubo acontecido aqui pela Avenida Brasil, aqui em Caçapava, e na fuga os infratores depararam aí com um cerco policial, onde as viaturas iniciaram o acompanhamento. E posteriormente conseguiram abordar e já deter os dois menores que estavam no veículo que haviam praticado o roubo. E com eles foi encontrado já a arma no local. Posteriormente, o Serviço de Inteligência da Polícia Militar, verificando informações colhidas com os próprios infratores e com os policiais que lá estavam, conseguiram descobrir o local onde esse veículo seria recebido, né? Para que pudesse, então, aí tomar destino aí, a prática ilícita dos infratores. Com essa informação, o Serviço de Inteligência levantou as características e possível local. As viaturas foram até o local onde foi, então, encontrado outras duas pessoas que estariam lá para receber esse veículo. Uma das pessoas, inclusive, o maior de idade, que era procurado da justiça, acabou sendo aí detido e encaminhado também ao DP. Parabéns, tenente Evilásio. Estamos mostrando, no momento que o senhor falava, a gente mostrava imagens dos indivíduos presos, né? O preso e o apreendido, o menor, que vai para a vara da infância e da juventude. Parabéns, tenente. Leve os meus parabéns aí aos seus homens que fizeram um brilhante trabalho. Bom, Djalma Ferreira, de 58 anos, foi morto anteontem, nós cobrimos isso inclusive, no bairro Vila Araújo. Lembra desse caso que nós falamos ontem? Zona Leste de São José dos Campos. De acordo com a polícia, um crime bárbaro, olha só, imagens que não dá para mostrar na íntegra para você. Eles invadiram a casa da vítima, que ficava numa fábrica de blocos, e com golpes na altura da cabeça, tiraram a vida desse homem. Segundo informações, ele estava drogado. E nós fomos e dissemos ontem aqui que a equipe de homicídios de São José dos Campos não brinca em serviço. E eu disse que nas próximas horas, os crimes, que foram dois, estariam solucionados. Coloca aqui a confissão de um deles, o rapaz que teria matado, cometido esse crime bárbaro. Pode rodar. Tava me devendo e até então os caras que ele tinha pegado o negócio no meu nome, os caras foram em casa me cobrar e eu sem saber de nada porque os caras estavam cobrando. Depois que os caras explicou, não, porque ele catou no seu nome. Catou o quê? As drogas no meu nome. Catou. Quanto pedra, mais ou menos de droga? 250 reais de droga, fora o de antes que ele tinha catado, foi 360 ainda. Catou lá e não pagou o de antes e nem o de agora. E os caras que estavam precisando do dinheiro, os caras queriam o dinheiro, os caras não queriam nem saber de nada. O cara falou: ó, você vai cobrar, senão ele vai voltar aqui na sua casa, que não vai estar nem ligado. Tá bom, pode cortar aí, produção. Produção, pode cortar aí. Tá bom, né? Ele já disse que ele participou do crime. Doutor Osmar Henrique, novo delegado, titular da Delegacia de Investigações Gerais de São José dos Campos. Como é que o senhor chegou à elucidação deste caso? Mostra pra gente, pode colocar o delegado para falar comigo. Como é que o senhor chegou até esse indivíduo, doutor? Em razão do local ser um ponto de tráfico de droga, e o desacerto na venda da droga e falta de pagamento foi que ocorreu a morte. Foi o menor, 16 anos,
e ele, como é usuário de droga e também faz a mercancia da droga, como não houve o pagamento, então aconteceu a morte. O segundo crime, porém já identificado, já esclarecido, mas o autor ainda está foragido. Por enquanto, deverá ser detido nas próximas 24 horas. O autor está na mira da polícia. Sim, está na mira da polícia. Tá, prendê-lo. Na mira da polícia, e eu tenho certeza que o doutor Osmar Henrique vai prender esse indivíduo o mais rápido possível. Coloca para a gente aqui, tem mais um vereador da cidade de Taubaté para falar com a gente. Eu tenho que dar prioridade porque eu chamei aqui, eu tenho que pôr no ar agora. Qual o vereador que está no ar? Poliana Gama, vereadora da cidade de Taubaté. Boa tarde, vereadora. Boa tarde, a senhora ouviu aí o chamamento, o clamor da população. O que a senhora tem a dizer rapidamente, 30 segundos, para o povo de Taubaté? Tenho a dizer que a população está com total razão, inclusive uma reclamação recorrente também ali das irmãs sacramentinas, que faz adoração perpétua ao Espírito Santo e constantemente tem ali o seu meio tumultuado e poluído sonoramente por conta dessa falta de respeito. Eu já entrei em contato com a Câmara Municipal de São José, nós estamos já com o projeto de lei em mãos, o Digão assumiu esse compromisso, é um grande parceiro, conte com a gente para resolver, para colaborar, e a Câmara também de São José já está providenciando para a gente os anexos que compõem o projeto de lei. Projeto de Lei 90 de 2012. Eu tenho certeza que nós vamos conseguir um empenho aqui de toda a casa, de todos os vereadores, para que a gente faça valer, porque realmente, Tony, você tem total razão, eu sei do seu empenho nisso, tem que pontuar na carteira. Se não pegar ali, infelizmente, as pessoas não respeitam. Vereadora, muito obrigado. Nosso tempo aqui é curtíssimo, mas eu não poderia deixar de ouvir aí, eu abri espaço, o vereador que foi ligando aqui, nós vamos colocando dois vereadores que saíram na frente, o Digão e a vereadora Poliana. Parabéns, eu tenho que fazer o quê? Elogiar os dois vereadores que se colocaram à disposição para atender a população da cidade de Taubaté. Parabéns! Eu estou de volta amanhã. Vem aí Solange Moraes e o nosso lema é esse. Se você não quer virar notícia, não cometa crime. Grande abraço, parabéns aos dois vereadores de Taubaté.